jogar uma aguinha, né? Tirar a poeira da semana. Deixar acumular sujeira aí fica difícil depois. Pra dar o talento. O shampoo já tá agindo aí. Vamos arrochar. Testado e aprovado aí, galera. O sistema aí que foi instalado aí para tirar a pressão aí do carburador. Tá excelente. O carro não tá mais cheirando a gasolina. Top demais. O carrinho ficou show, viu? Dando um banho mesmo para dar um rolê. Bora, bora.